Olá, meu nome é Suênia Ramos Farias, aluna bolsista do projeto UFPB no combate à Covid-19, o protagonismo das mulheres do campo quilombolas na economia popular solidária e seus afazeres educativos. Esse relato de experiência, feito com o apoio das alunas voluntárias Larissa Maria e Leomira Maria, sob a orientação da professora doutora Gislaida Nóbrega, objetiva refletir sobre as práticas extensionistas de sensibilização com grupos de mulheres do campo quilombola, mulheres negras do campo e mulheres biojoias do ar, sobre a economia popular solidária em rodas de diálogo e minicursos ofertados de maneira remota e híbrida. A metodologia usada durante toda a ação foram realizadas de modo qualitativo, a partir da pesquisação, tendo como princípios a abordagem dialógica. As rodas de diálogo foram planejadas e realizadas com transmissão pelo canal do YouTube do Centro de Educação e pela plataforma Google Meet. Já os minicursos ocorrerão de modo híbrido, para atender às demandas específicas das mulheres e da equipe de extensão. Os encontros de formação e as demais ações de projeto foram fortalecidas pela ampla participação dos discentes do componente curricular Educação, Economia Popular Solidária e Práticas Associativas, que contribuíram na organização, registro, reflexão e produção de material didático sobre as rodas de diálogo pela via da ação, reflexão, ação. As rodas de diálogo resultaram no fortalecimento das ações das mulheres quilombolas em seus empreendimentos produtivos, oportunizando a visibilização de suas demandas e a necessidade de assegurar políticas públicas de comercialização de seus produtos, na consolidação de parcerias no Brasil e no exterior. A visibilização dos conhecimentos e experiências das mulheres camponesas e para contribuição para que discentes do Clube de Pedagogia com área de aprofundamento em educação do campo, ampliar seus conhecimentos sobre a economia popular solidária, aliando teoria à prática. A seguir, temos algumas imagens que foram retiradas durante a primeira live, ocorrida no dia 22 do 10, juntamente com os cards utilizados para a divulgação da mesma. Aqui também apresentando nosso Instagram do projeto, onde temos fotos com as mulheres e algumas reuniões de forma remota. Considerações finais. A participação do projeto de extensão UFPB no combate à Covid-19, o protagonismo das mulheres do campo quilombolas na economia popular solidária e seus fazeres educativos, configura-se uma experiência desafiadora para a formação discente, uma vez que coloca ao discente na condição de protagonista das ações de extensão do projeto. Destacam-se, pois, a aquisição de novos conhecimentos e o aprimoramento daqueles que o discente já possuía, mais especialmente na comunicação e o contato com diversos sujeitos que atuam nos espaços onde a economia popular solidária acontece. Portanto, a imersão no campo, mesmo que de maneira remota, auxilia o discente a ressignificar os conhecimentos teóricos e práticos, compreendendo não somente as diversas formas de educação do campo, mas principalmente os fazeres e saberes socioeconômicos e educativos existentes nas comunidades quilombolas. Por fim, agradeço à Universidade Federal da Paraíba, à Pró-Reitoria, às alunas voluntárias Larissa e Leomira, que me apoiaram durante todo o processo, à estagiária discente, monitora, e aos alunos da disciplina Educação, Economia Popular Solidária e Práticas Associativas, por concordarem em participar desse projeto, e também à professora Gislaine, por pensar e orientar a todos. Meu muito obrigado.